Vamos lá, vamos lá. Vamos lá, vamos levando. Fala aí, seu Messias. Ô, bom dia, companheiro. Vamos indo lá para as invernadas buscar a boiada, cangar a boiada para nós puxar a lenha para a festa do São João Batista. E a festa é amanhã, então. A festa é amanhã. Hoje nós vamos levar a madeira. Hoje vamos puxar, a boiada vai puxar a lenha Pra fazer a... para fazer a fogueira. Vamos então, tá, vai, turma aí, o Jair e os companheiros aí. Aí, estamos firmes aqui, ó. Firme no Primeira eixo. vez que eu tô vindo, mas tô muito satisfeito. E vamos voltar mais, se Deus quiser. Opa. Então, e aí, companheiro? Tá firme. E a boiada? Tá Buscar chegando? agora, né? Cangado, boiada agora? Na canga, aí. Vamos. Começar o dia, né? Ê, Messias, velho de guerra. Estamos aí, meu irmão. Vou começar a cangar a boiada, viu? Vamos puxar a lenha. Ih, parece que não tá aguentando mais, né? Amansando essa errada. Ixi, amansando. Boa. Mas esse aí é obra tua mesmo, É, Ramiro? o serrãozinho que a gente faz lá pro gasto. Lá não é bem feito não, mas tá aí, ó. Uma sordinha minha lá, minha cá, que a gente é bem leigo no assunto, mas funciona. Mas Tá funciona. bom. Faz o barulho igual, ó. Aí. Parabéns, show de bola. Isso, Luiz. Então estamos aqui de novo. Mais uma vez aqui na Fazenda Nova. O que teremos para hoje? Conta aí para a turma aí. Uai, Ricardo, primeiramente, bom dia, né? Bom dia. Vai ser um dia especial para nós, se Deus quiser. Ajuda de São João Batista, Exato. que é a festa aqui de tradição da Fazenda Nova, São João Batista. O pessoal tá aqui na luta, pelejando aqui para cangar os bois, para fazer a puxada da lenha. Chega lá, fazer o desfile lá em volta da igreja e descarregar o carro de lenha e dar almoçar o pessoal lá e Então hoje vai puxar a lenha e o almoço. que é o almoço. Aí essa lenha que vão puxar hoje amanhã é para fazer Amanhã fazer a fogueira, fogueira. começar cedo, E a ali fogueira. para 3 horas ali a fogueira deve estar pronta e à noite queima a fogueira. Vai. Ei, bom dia, seu João. Bom dia. Seu Jair. Vocês estão lá direto de Jacuí. Vocês chegaram ontem? Ontem nós cheguemos, antes de ontem, chegamos ontem. Trouxeram. Quantas boiadas veio de lá? 5 boiadas. 5? Eita, mas foi o dia inteiro? É longe? Como é que é? Hoje nós viemos podemos lá no Velhinho de Antônio, depois do Velhinho viemos pra cá. Ah, e aí hoje vai puxar a madeira aqui pra hoje vai festa. puxar madeira, se Deus quiser. Isso é bom, mas vai ficar pra amanhã, não? Hein, vamos ficar. A festa Aí de eu amanhã? vou ficar. Vai? Vou ficar pra poder fazer a E o seu Jair também vai? Vai ficar como? Nós não aceitamos que não, mano. Primeiro tem que pedir autorização. Nós já temos parte nele. Ah, aqui é passe livre. São João já liberou pra nós esse pasto aqui. Ah, então já tá. Tá liberado. Isso aqui agora pode ficar até um mês. Aqui tá dominado. E o pessoal daqui do óleo, você fala do senhor lá, então mandou um abraço pro senhor lá. Obrigado. Se eu for, Eu também estou mandando um abraço para os meus amigos de longe que não pôde vir aqui. Isso. Ainda não esqueceu neles, não. É Um verdade. abração forte para eles. Então tá bom. Cangar a boiada aí. Agora nós vamos cangar a boiada para nós começar a viagem. Vamos então, vai lá. Vamos trabalhar. Vamos Então vai, tá bom. chacoalhar o pelo. É. Olha aí.
O Renan é o Leodemar, mas conhecido tempo do Antenor. Antenor? É, eu vou decidir tudo aí, ué. Vai? Eu com o Luiz é parceiro, ué. Luiz Fernando. Eu lembro. Foi lá, foi Nova Resende que você foi, seu Luiz? Resende nós foi, São Pedro nós foi. Ah, tá certo, agora que eu tô lembrando. Ele falou mesmo que ia com a boiada. Boiada Né? também tá do lado daqui. Tem duas? Pega a sopa do lado desse cuido lá. Pode ir. Vai. Passa recreio. Não anda a pé de jeito. Não. Vamos lá. Não. Tá fechado o curral aí. Eu também, eu quero pegar aí, mas uma lenta, meu também tem um. Eu tenho um desse também. Eu falei, graças a Deus, que eu trouxe pro carro. Cafezinho debaixo, na sombra da árvore, então. Aí ficou, combinou. Tomar um café? Vamos aí, vamos tomar um cafezinho aqui. Pra comer. Abençoado, bem sagrado pra nós. Começar a Reforçar lida, a né? barriga pra nós rodar. É verdade, chegou na hora, né? Por eu desse. Aí, ó, falou em café, ó, chegou o mestre. O mestre do café. Pra comer é um leão, mas pra carrear é 2 leão. Do leão, graças a Deus. Ei, seu Vamos Messias. lá. Velho de guerra. Vai comer lá. Estamos chegando no Monte de Lenha para nós carregar os carros, pai. É isso aí, seu João Carrinho. Não é meu não. É do outro lado na sombra e um quadro só. Aí eu vou ser preso. Aí lá esse carro não foi depois. Esse carro não foi do Jairzinho, não, é ele. Ele ficou meio querendo ficar com medinho, porque aí vão tirar, aí eu consertei de novo. Tudo bom, Ricardo? Fala aí um alô pra nós aí. Joia, né, Ricardo? Mas Graças a Deus. Você veio com boiada, não? Veio não.
Vim só assistir só. Só para presenciar, então. Presenciar. É, Tô nervoso com você. Você sumiu da minha casa, não tá vindo filmar lá mais. Tô com saudade. Ué, pois é, rapaz. Aquelas bandas de lá, né? É. Jacuí, tem que voltar porque lá, ué. Seguir lá. Cadê os mutirão? Então, você fizer uns mutirão lá, né? É Se mesmo? Deus quiser, né? É, o dia que tiver lá. Você... Agora eu tô sabendo do mutirão que vai ter lá na borda da mata. Nós encontramos lá, se Deus quiser. Ah, você vai lá? Vou lá, se Deus quiser. Dia 1º. Dia 1º de julho, né? É, vamos. E esteve lá em casa sábado convidando nós. Então, o Donato, a Eliana e os irmãos dele, o Anésio. Anésio, os dois Anésios. Os dois Anésios, né? É. E aí? O que deu? Foi bom lá? Foi bom, eles Lógico, né? gostaram. Nós gostamos mais de ter vindo, né? Nós ficamos satisfeitos com a visita Foi deles. bom, né? Eles gostaram muito, eu falei com eles mesmo e mostraram. Agora, se Deus quiser, sábado nós vamos lá pagar a visita e ver o mutirão deles lá. Ah, sábado nós estamos lá Aí na nós encontramos lá, se Deus quiser. aração de terra. Isso. Vai Valeu, lá. Ricardo. Obrigado, Ricardo. Valeu, meu cara. E aí, Felipe? Ricardo, beleza? Cadê a boiada? Também não Boiá também ficou aqui longe, né? Aqui não dá pra encarar, não. Você até é louco, nem de caminhão, né? Não, aqui nem de caminhão, não. Aqui, Só aqui assistir, nós viemos né? Só pra ver a turma, já carregamos um carrão de lenha aí, vamos ajudar a turma. Então vamos lá ver o que a turma Vamos tá lá. urdindo Vamos lá. ver o que a turma tá arrumando. Vamos ver essa lenha pra fogueira. Vem cá, Jacob, vai fazer um cargão. Chegar e ver que eu É, tenho ué. problema no braço, eu não posso fazer força. Ah, não, tá Eu certo. junto tudo pra me ajudar. Ué, tá vendo? É. Mas é Agora- amiga que não falta, né, seu... Agora João? o dia que o João Carrinho infartar, Vixe, Maria. fica o nome, né? Nem, já tá o nome, já, né, seu João? Já tá. Eu tratei com o São João, dá porque é mais 25 anos, No mínimo. no mínimo. Porque eu tenho 75. Pronto, vamos chegar a um século, terá eu um vou pegar século. o 100, se Deus Se quiser. Deus quiser. Cuidado aí atrás. Ali, tira esse pau. Põe esse pau aqui. Vai, tá ali. Vamos lá, vamos chegar. Vamos encher o carro. Vamos moer o pano. Manda catar tudo, deixa os derradeiros sem nada. Mas o que é isso, rapaz? Você pode pra você nem nada. Ei, Ricardo, tá filmando aí, hein? Ô, seu Luiz, aí. Vamos ver. Aquela força toda aí. Aí, Ricardo, tá na força. Ô, beleza, moçada que trabalha né? rápido. Firme. Ó, já os carros já estão quase cheios já, né? Firme no golpe, né? Opa, Tem que ser, né? vamos levar ela aí pra fogueira, ó, o montão aqui, tá? Pé no São João. Isso. Pode virar o corpo aí? Vai ter que tocar pra frente.
Jacó? Só mais uma vez, Ricardo. De novo. Graças a Deus. Ah, Obrigado por ter vindo. quem sabe, sabe. Aí vamos cantar, viu? Ó, esse é bom, hein, Renato? Fala, Felipe. Não se preocupar. Não, ia caminhar. Aí eu tô morto da fascista. Isso aqui é o bom de pesquisa. Igualzinho a panela. E aí, seu Taliba? E aí, seu Felipe? Ah, seu Luiz! Vamos, tio. Beleza? Tá aí, ó, a arte. Amanhã começa. Deus quiser. Aí, 6 horas da manhã. 6 da manhã? 6 da manhã. Vou ter que estar aqui, eu quero ver começar. Deus quiser. Opa! Tá fogueiro, né? Faça frio ou não. Não, é tradição, né? É, ué. Gente, né? Vou estar aqui amanhã. Vai embora. Povão que tem aqui, é? Logo hoje. Vai ter mais, né? Se Deus quiser, assim, vamos bater lá hoje. E aí, Kid? Tá tudo bem? Prestigiando a festa aqui também. Mas eu vim hoje, todos os anos eu venho aqui na festa de São João. E essa é uma cultura, né, de puxar lenha, que é a festa mais de 150 anos de tradição. E a gente tem que vir participar e ajudar os amigos aqui, que os carreiros daqui
participo do desfile de carreira aí da região. E a gente veio fazer aí uma visita para eles, que é grandes amigos de carreiro. A gente vê o povo aí, fica apaixonado pelo carro de boi. Uma história do carro de boi, para quem conhece a história verdadeira do carro de boi, começou bem lá atrás, essas tradições das famílias que trabalhavam arando terra com carro de boi, puxava as madeiras do mato para fazer casa. Então essa tradição não pode morrer, ela vem dos avós, vem aí dos pais e passa para pai e para filho essa geração do carro de boi. Segura o lixo! É pra descer? É nóis! E aí, Galo, velho, dá uma palhinha a nós aqui. Que festa maravilhosa, hein? Já virou freguês já, né? Ah, segundo ano já e não perco mais nenhum. Dá pra vir todo ano, né? Todo ano. Agora não, já virou uma data já imperdível. E esse ano acho que não promete mais gente ainda. Esse ano eu vou ficar até queimar a fogueira. O ano passado eu fiquei, mas esse aqui entupiu de gente. Só de ver. Agora aí, ó. Amanhã, 6 horas da manhã, vai começar a montar. Não, né? Acho que é 26 metros. 25. Por aí. Olha o pezinho. Vai, joga. Vai querer ganhar uma dessa, Jacozinho? Queria, né? Mas vai dar mais de 1.000 aqui no leilão, né? A disputa é feia. Concorrer com todo mundo. Isso aí vai pra brinde, né? Se tiver o bolsinho mais gordo, leva, né? Ah, é leilão? Leilão. Bom, mas imagina que ele vai fazer leilão. É, deve ser, né? Pra arrecadar, né? Arrecadar dinheiro. Quem tiver mais bala na agulha, leva. É, né? Bonito, né? Bem, Madeira diferente. Donato veio isso aqui, vai querer vir aqui comprar ela. O senhor que fez? É? É eu mesmo. Como é que é o nome do senhor? Pedro. Pedro? Pedro Darzias. Então o senhor é mestre em fazer canga? Mestre eu não sou não, ele faz umas gambiarrinhas, né? Não, mas só de ver assim, acho que ficou legal, né? Essa aqui o senhor doou pra festa? Eu doei pra festa. Ó, que legal, hein? É, né? Parabéns, né? Aí ela que é certinha, a festeira tá dela que é... Ela... A senhora é festeira desse ano. Só tenho gratidão a Deus por uma promessa que estou cumprindo em cima da hora, dentro de 85 dias. Não foi fácil para mim vir aqui no São João Batista, dia 24 de março, pedindo a ele que dia 30 ia abrir o meu exame. Eu estava muito desesperada, minha família não sabia, eu estava sofrendo calada sozinha. Quando o médico abriu o exame e falou, todas as hipóteses que a senhora tinha um câncer na cabeça, a senhora está curada. Eu não tinha palavra para agradecer e anunciei a festeira em cima da hora. Estou lutando contra o tempo, contra a batalha, mas graças a Deus São João Batista está me abençoando. Não tem palavra para agradecer a cada pessoa que está me ajudando de coração. Qual eu é o nome da agradeço senhora? a Deus, Maria das Dores Santos, nascida e criada aqui na comunidade Fazenda Nova. Parabéns, saúde pra senhora. Amém, glória a Deus. Amém.
Tá bom, juiz? Eu vim falar que eu não gosto de feijão, né? Todo mundo gosta. É pra mãe passar as pernas, né? E nas pernas. Aí, ó, fala um oi aqui pra nós, ó. Ô, Ricardo! Tô de olho, ó o macarrão aí, ó. Ô, mas que delícia. Aqui tá o arroz. Boa tarde. Boa tarde. Tudo bem? Tudo, e você? Trabalharam muito? O que é isso? Trabalhamos bastante com o melhor gosto. Coisa mais boa. Desde madrugada, eu imagino. É, desde quarta-feira. Ô, louco, E vamos até domingo, se Deus quiser. Não, vai até domingo, então. Ah, Até domingo. parabéns, vocês, pelo esforço, né, Daniela? Se Deus quiser, né, Ricardo? Alegria do povo. Alegria do povo. Isso aí é o que importa. Com São João na frente, né? São João na frente. Opa! Vai dar ruim. Muito obrigado. Fazendo a alegria do povo aí, né? Alegria do povo. Fazendo nós. E a nossa também, né? Ô, velho. Bom trabalho, o macarrão aí tá bonito, hein? Isso, eu sei que beleza. Você já comeu um pouco ou não? Nada. Comeu um pouco, velho. Eu tô de olho. Vai ser aqui na associação? Não, parece que não cuidou de mim. A festeira mexendo no tacho de feijão, moça! Esse é da mão da festeira, ó. A dona da festa. A união faz a força. Isso. E o feijão. R$800, eu já tenho 800. 800, que lindo brinde. Ô Chico, vem cá, senhorinha de pertinho, Chico. Vem cá. R$800, eu já tenho 800. Que lindo brinde, que show, é festa bonita, gente. R$800, eu já tenho 800. É lá no fundo, hein? 800 lá. É 800 lá no fundo. R$900 ali, eu já tenho no sobe do tchu. R$1.000 lá no fundo. Cadê as palmas pra casa ficar bonito? R$1.000 eu já tenho na linda canga, R$1.000. Eu já tenho R$1.000. 1020! 1020 eu já tenho. Oh, que brinde, hein? Sandeiro! 1.100 do Sandeiro!
Esse é amigo, viu? Esse é um grande companheiro. 1.100. Já tem do Sambeiro, 1.100. 1.200. Eu já tenho 1.200. 1.300. Vamos fazer barulho, gente. 1.300 na linha da canga. Que show. Meu amigo, vem cá, traz ela aqui, ó. Traz ela aqui pra você de pertinho. Eu já tenho 1.300. É aqui no Sambeiro. 1.300 é aqui. 1.400. Ai, festa bonita, 1.400. 1.500. Aqui não, pica-pau. Aqui não, pica-pau. Que chique show. 1.550. 1.600. É chique, é show. 1.600 é aqui. Posso entregar? 1.650. Olhe duas. Não. 1.700. Sapateia, mulher feia, grita as mulher bonita. 1.700 do Sambeiro quer levar lá pras águas. 2.000. Chegou o Valentino. Aí dá um grito da palma, gente. Que coisa bonita. Ele quer ajudar, ele vem pra ajudar. 2.000. Pra quem não conhece aqui, esse é o Chico Valentino, lá do Glória. Grande amigo, grande companheiro, vem junto com o Leonardo da Madeiras Glória. 2.000 ele mandou. Tá 2.000, Chico mandou. 2.050. Cadê as palmas aí pra ver essa fica bonita, gente? 2.050. Ai, sou Chico. 2.050 o Sambeiro mandou, é dele, é do Sambeiro. 2.050 do Sambeiro. 2.050. Vambora. 2.100, 2.200. 2.200. Leonardo da Madeiras Glória vai levando. Que chique, que show. Todo mundo ajudando, é isso que nós faz a festa, moçada. Todo mundo fazendo isso, tá vendo? Que coisa boa. Eles merecem, vocês merecem, todo mundo aqui merece que tá ajudando essa festa bonita. 2.200. Tolima. 2.200. Para aí, ué. Eu botei com o Sambeiro. Você acha que eu posso entregar? O que você acha? Parou? Olha, ainda dá tempo. 2.200. Posso vender, posso entregar, ninguém mais. Eu vou vender essa linda cana. Ó, Sambeiro, o Sambeiro autorizou. Entrega o Leonardo das Glórias. Chico Valentino, uma salva de palmas aí. Ô, seu Chico. Obrigado pela presença do senhor aqui, viu? Coisa boa, coisa bonita. Fala comigo aqui. O que o senhor falou aí? Que Deus ilumine essa festa. Seja muito confortável. É a primeira vez que o senhor vem aqui. O senhor gostou? O senhor gostou? Que é isso? Mas eu vim através dos amigos. Aí, que coisa bonita. Vamos abraçar mais uma vez aqui, ó. Nosso amigo Sambeiro. Ajudou a levantar o leilão. Sambeiro, obrigado, viu, você? Agradeço aí do fundo de comissão, todo o pessoal da comissão. Tá gostando da festa? Obrigado pela presença. Eu agradeço a todos nós aí que vem aqui, a presença de todos vocês. E muito obrigado, viu, gente? A presença aí, nós vai continuar a festa ainda da Banda Verde. Ai, que coisa bonita. Uma salva de palmas pro Sambeiro aqui, gente. Bate palma, dá um grito. Levantou. Alô, Pedro
Fábio Ribeiro, o menino vai cantar daqui a pouquinho no palco. Vai lá. Deixa eu tocar a música aí enquanto nós vai resolvendo aqui. Pega aí, Silva. Eu queria ouvir. Aqui, ó, no palco. Deixa no palco aí, ó. Um dos grandes competidores de rodeio touro do Brasil. Esse menino aqui, pra vocês terem uma noção, ele participou do último rodeio que teve agora em Americana. Ele participou junto com 3 ou 4 campeões mundiais de rodeio. E ele é daqui de Bom Jesus. E a primeira vez, eu tenho a honra de falar aqui pra vocês, a primeira vez que ele montou num rodeio profissional, onde foi ele aqui? Na Mumuca, no rodeio do Marquinhos dele. Ó, pra vocês verem, gente. Uma salva de palmas desse menino aqui, que é um talento de montarias em rodeio em touros, simples, humilde, viu? Obrigado por você estar participando dessa festa do lado de sua casa. É uma festa que nós gostamos. Leonardo, você viu o que eu falei pra você? Esse menino aqui é diferenciado, tá certo? Obrigado, viu, Lequinho? Deus abençoe você na tua carreira. Qual que é a próxima pro pessoal acompanhar na televisão aí? A próxima é lá em Salto Pirapora, estado de São Paulo, perto de Presidente Prudente. Final de semana que vem agora. Etapa da PBR também. Etapa da PBR, pode acompanhar na televisão aí, tá certo, pessoal? Vocês vão ver esse menino que vocês viram aqui na festa, aqui do São João, na televisão do Brasil, no rodeio do estado de São Paulo. Vai com Deus, que Deus abençoe você lá, viu? Vambora, deixa a música tocar, deixa a festa continuar. Ô, que menino apaixonado! Valeu! Anthony Ribeiro. Oh, meu Deus. Tem outro aí pra cantar? Que música você vai cantar? Vamos ver. Como é que você chama? Giovana. A maquiagem dela agora é poeira. A patricinha virou boiadeira. Largou o vinho pra tomar cerveja. Obrigada por tudo. Ai, garotão. É isso aí, né? Peça bonita, tá vendo, gente? Todo mundo aqui nesse palco, lindo, bonito, fazendo só coisas bonitas. Vamos lá, vamos leiloar a imagem agora? Vamos lá então. R$500, ele já tem 500. Vamos pra frente então. R$500, ele já tem 500. Ele já tem 500, essa linda imagem. A imagem da senhora Aparecida lá na Sala dos Milagres. R$500, que vai na mão da Dona Maria. R$500, levanta a mão, vem comigo, olha lá. R$500. É pai do Sabeiro. A oração diz assim: ó Senhora Aparecida, olha a minha família querida que está tão longe de mim. E por R$500 eu vou entregar essa pessoa que tanto ajudou a gente na canga. Agora ele merece levar essa imagem para sua casa. Que Deus abençoe você, Sabeiro. Essa família maravilhosa que você tem. Fala comigo. Eu agradeço a todos vocês que estão aqui na festa, que patrocinaram, que ajudaram, e a Dona Maria, Dona Maria, que é a pesqueira, Dona veio aqui para ajudar a senhora, e o Todo Santo está ajudando nós também. E vai, muito obrigado a todos vocês. Conta com a gente aí. Obrigado, São Pedro. Uma salva de palmas ao São Pedro, que vem aí com toda a sua família, Alessandra, o seu filho, todo o pessoal aí. Obrigado, viu, gente? Dona Maria, que Deus abençoe mais uma vez. Aí é bonito, Sabeiro. Uma grande satisfação estar aqui na comunidade da Fazenda Nova para celebrar esse terço, contemplar esse terço junto com toda a comunidade. A gente se sente muito honrado de poder estar aqui para fazer com vocês esse terço em louvor a São João. Qual a nossa defesa? Iniciemos o nosso terço com o canto de entrada.
Sabemos que através de nossas orações podemos ter uma vida melhor, Redentor. Primogênitos da graça, alcançai-nos a Jesus, pelos cesteiros, pelos festas. Colocamos sobre cada um de nós, podemos colocar com a certeza que nossos pedidos serão aceitos a Deus. Por Cristo, Senhor nosso. Amém. Entre as mulheres, bendito o fruto do vosso ventre, nasceu Jesus. Seja você que devoto a Senhora Aparecida, promete o Espírito de amor, à direita de nosso Senhor. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores. Glória seja ao Pai, glória seja ao Filho, glória ao Espírito Santo, seu amor também. A Deus por nós, Virgem Mãe Aparecida, o terceiro mistério, vem o sopro da salvação, o Espírito Santo entre nós, é o começo da nossa missão. Agora e na hora da nossa morte, amém. Jesus, Maria, José, agora e sempre, amém. Os nossos irmãos doentes que se encontram em leitos de hospital, Louvores sejam dados à Senhora Aparecida. Feita a vossa vontade, assim na terra como no céu. Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Entre as mulheres